Fala galera, meu nome é Matheus, espero que todos vocês estejam bem e no vídeo de hoje vamos falar sobre o protocolo TCP. Antes de a gente começar o vídeo, já queria te pedir aquela moral de sempre para você se inscrever no canal, dar o like aqui embaixo, comentar também sobre quais tipos de conteúdo que vocês querem que a gente entregue para vocês, porque além de ajudar bastante o canal na questão do algoritmo do YouTube, também ajuda a incentivar a gente a continuar produzindo cada vez mais conteúdos. Então fica comigo até o final que o vídeo de hoje está muito da hora. O TCP, ou Transmission Control Protocol, é um protocolo que trabalha na camada 4 do modelo OSI e é responsável por garantir uma entrega confiável de informações pela rede. Isso pode parecer um pouco genérico, mas se a gente dá um exemplo, vamos lá, de você fazer um download de uma música do servidor do Spotify para o seu computador ou para o seu celular. Você quer garantir que aquela música que você está fazendo o download, ela chegue íntegra aqui do outro lado, que é o seu computador e celular. Por que íntegra? Porque vamos dizer que você termine o download e a música venha toda picotada, ou venha apenas metade da música. Não, você quer a música completa, a música inteira que você fez esse download. É justamente o TCP que vai garantir essa entrega íntegra para você ou pelo seu computador. Porque o TCP ele vai resolver problemas como perda de pacote, pacote chegando fora de sequência aqui no seu computador. Todos esses tipos de problema, o TCP ele vai resolver para poder garantir essa entrega confiável dos arquivos que você fez o download. E o TCP consegue fazer isso? Primeiro, porque é a tarefa dele. E segundo, porque ele faz três etapas aí para conseguir garantir essa entrega. Essas três etapas são a primeira, o estabelecimento de um three-way handshake, né? Que é o estabelecimento de conexão. Após esse three-way handshake, a gente tem a transferência de informações. E após transferir essas informações, a gente tem aqui a finalização dessa conexão. A primeira etapa a gente vai explicar aqui pelo quadro, onde a gente tem aqui um computador da Mocego Telecom, é claro, e do outro lado aqui o servidor do Spotify que a gente estava falando. Para a gente fazer o download daquela música, o meu computador primeiro vai precisar, é claro, de estabelecer a conexão, porque faz parte do protocolo TCP. Para ele estabelecer essa conexão, ele faz por meio de três mensagens, que é uma mensagem de sim, que indica sincronizar, eu quero sincronizar com você, servidor do Spotify. A gente fala mensagem, mas esse sim, ah, que sim, etc, etc, são bits que contém dentro do cabeçalho TCP. Eu vou até colocar aqui na tela para você dar uma olhada. Então, beleza, a gente fez o sim de sincronizar com o nosso servidor. Após sincronizar, o nosso servidor tem que responder com ah, que sim. Olha só, eu entendi a sua ideia de sincronizar, meu amigo. Logo em seguida, o meu computador vem e responde com um ACK, indicando assim: beleza, já que você aceitou sincronizar comigo, eu estou confirmando isso, e após essa confirmação, eu posso agora passar para a segunda etapa do TCP, que é a transferência de pacote. Vamos lá. E é justamente nessa etapa que a magia do TCP começa a ocorrer. Porque até o momento foi só o estabelecimento da conexão, nenhum dado propriamente dito foi enviado durante esse momento. E é agora, na segunda etapa do TCP, que a gente vai enviar literalmente a música do servidor do Spotify para o nosso cliente. E toda mensagem ou todo conteúdo enviado tem que ser um efeito de envio e resposta, ou seja, envio da informação e confirmação dessa informação enviada. O nosso servidor aqui do Spotify vai literalmente repartir essa informação. Vamos supor que a música, ele poderia enviar inteira, tá? Mas não é o caso, vamos dar um exemplo. Ele vai pegar parte dessa música, vai colocar ela num pacotinho aqui e enviar para o nosso cliente. Essa informação enviada para o nosso cliente, ela contém um número de sequência. Esse número de sequência vai ajudar o TCP a identificar problemas que venham a ocorrer durante essa comunicação. A gente vai falar disso já já, mas o que a gente tem que pegar agora é o seguinte: no momento que foi enviado essa mensagem para o nosso cliente contendo a música, o nosso cliente então recebeu esse pacotinho, essa parte dessa música aqui do outro lado. Então chegou parte da música lá e ele agora vai confirmar
confirmar o recebimento dessa parte dessa música para o nosso servidor. Então, para isso, ele envia uma mensagem de ACK. Reparem que a gente tem um número aqui 37. Se antes a gente tinha uma sequência, agora a gente tem um ACK 37. O que significa isso? Esse ACK 37 ele é correspondente à quantidade de informações que foram enviadas anteriormente nessa mensagem de sequência aqui. E ela vai ajudar o nosso servidor a saber que o nosso cliente já tem essa parte da música lá. Então não é necessário que o nosso servidor envie ela novamente. Caso ocorra um erro, né, ele vai enviar novamente, mas não é o caso. Então o que, que o servidor pode fazer? Enviar a outra parte da música aqui para o nosso cliente. E ele vai enviar isso com uma mensagem também com um número de sequência. Reparem que o número de sequência agora é o número 37 também, porque vai indicar para o nosso cliente que essa mensagem aqui veio depois dessa, sacou? Então é assim que o TCP vai ordenando os pacotes para você. Então nessa mensagem de SEC contém a segunda parte da mensagem da nossa música, então o nosso PC aqui já começa a construir a música. Ele recebeu parte dessa música, confirma com o ACK correspondente à quantidade de bytes e assim sucessivamente até que toda essa música seja enviada completamente para o nosso cliente. Tudo isso com número de sequência, confirmação. Eu não vou entrar em detalhes como que é feito isso daqui, mas eu vou deixar aqui na descrição para você dar uma olhada em como que é calculada essa parte no TCP. Mas o que vocês têm que entender aqui é literalmente a base da ideia, que é envio de sequência e confirmação, e assim o nosso TCP consegue enviar todos os dados para o nosso cliente. Beleza, a gente finalizou a transferência da música para o nosso morcego telecom aqui. Acabou? Não, o TCP precisa indicar agora que toda essa comunicação vai ser encerrada. E agora a gente entra na terceira etapa do TCP. Para finalizar então essa comunicação, ela pode partir tanto do lado do cliente quanto do lado do servidor, tá bom? E vamos supor aqui que a gente está partindo do lado do servidor, o servidor simplesmente indica enviando uma mensagem de fim, lembrando que essas mensagens são as flags no cabeçalho TCP. O nosso cliente confirma então que ele recebeu essa mensagem de fim para indicar o término da nossa sessão, responde então para o nosso servidor e o servidor fala assim: beleza, já que você confirmou o encerramento da conexão, eu estou te confirmando que eu já vou encerrar. E essa sessão TCP é encerrada e aí o nosso servidor já pode alocar os recursos de processamento dele para atender outros clientes que talvez queiram estar fazendo download nesse momento. E agora que a gente viu todo o processo do TCP, vamos entender um pouquinho como que ele trata problemas como perda de pacote, pacote chegando fora de ordem, esse tipo de coisa. A primeira análise que a gente vai fazer em cima do TCP é em cima de uma situação que ocorre perda de pacotes, por exemplo. Lembra que a gente falou anteriormente que o nosso servidor fica mandando mensagens para o nosso cliente contendo parte da informação que foi requisitada, por exemplo, a música, mais um número de sequência? Enquanto o nosso cliente não responde, porque o TCP é feito de envio e resposta, enquanto o nosso cliente não responde aqui uma mensagem de acknowledge para o nosso servidor continuará mandando essas mensagens com a sequência 1 até que o nosso cliente responda. Nesse caso, ele envia primeiro, né, a primeira mensagem e aguarda com o contador do TCP se ele vai receber um acknowledge dessa mensagem. Se ele não recebeu essa mensagem, o contador estoura, né, chega o contagem até a zero e ele envia novamente essa mesma mensagem de sequência 1 para o nosso cliente. É claro, galera, que na vida real o TCP ele não fica enviando, aguardando, ele envia várias mensagens, né, diferentes, e o nosso cliente vai respondendo de acordo com que as mensagens vão chegando. E caso uma delas não chegue, o nosso server sabe que ele enviou, né? Então ele espera o contador e envia novamente. E agora vamos falar sobre pacotes chegando fora de ordem
no nosso servidor e client. E o TCP vai fazer a tratativa desse problema novamente através de um número de sequência. Partindo do mesmo princípio, que é enviado o pacote com os dados mais o número de sequência lá para o nosso client, nesse momento ele vai responder com ACK 37, indicando para o nosso servidor que ele recebeu esse pacote de sequência 1 e que ele está esperando o próximo pacote com a sequência 37. Como o PCI, como o servidor enviou esse pacote uma sequência 37, vamos imaginar que ele passou por um caminho de maior latência, ou um caminho ruim que não chegou ainda essa informação lá no nosso morcego telecom. E como eu falei antes, o servidor não espera, tipo, envio e espera a resposta, ele vai enviando essas mensagens com o número de sequência. Então, o nosso servidor, nesse momento, enviou o 37, que passou pelo um caminho de maior latência, e enviou o 73, que chegou lá no client primeiro que esse número de sequência 37. O nosso client, sabendo que ele está esperando um pacotinho de sequência 37, ele recebendo um pacotinho de sequência 73, ele precisa então informar o nosso servidor que ele falou assim: cara, alguma coisa ocorreu no meio do caminho, porque eu estou esperando um pacote de sequência 37 e chegou um pacote aqui de sequência 73, tem alguma coisa errada. Então ele envia uma mensagem para o nosso servidor falando assim: olha, servidor, ainda estou esperando essa mensagem de sequência 37. Então o nosso servidor ou envia ela de novo, né? Ou vamos supor que ele chegou essa mensagem logo depois. Então, o nosso cliente confirma nas próximas mensagens TCP. E é assim que ocorre a reordenação do pacote, através desses números de sequência. Tanto o cliente quanto o servidor conseguem identificar se está faltando ou não alguma informação dessa transferência. E assim, o TCP consegue garantir a confiabilidade dessa transferência de informações durante a rede. Bom, galera, o que eu tinha para passar no vídeo de hoje era apenas isso. E se você gostou do conteúdo que a gente está trazendo aqui para você no vídeo de hoje e quer que a gente continue trazendo cada vez mais conteúdos de qualidade para você, por favor, dá aquela força para a gente se inscrevendo no canal, deixando o seu like, comentando aqui embaixo também, que tudo isso ajuda o algoritmo do YouTube a levar o nosso canal para novas pessoas e a gente continue produzindo conteúdo de qualidade para vocês. Eu espero que esse vídeo tenha sido muito informativo para você e, de verdade, muito obrigado por assistir. É nóis!